dizer que hoje é um momento difícil, um momento chocou a todos nós esse episódio ocorrido em Blumenau. Tudo isso é fruto do estímulo à violência, o estímulo às armas, o estímulo à intolerância. Portanto, é um processo que precisa ser unido à sociedade inteira. E a preocupação enorme do presidente da República, do presidente Lula, em relação a isso, nos convocou imediatamente. Nós vamos amanhã, às 10h30, fazer a primeira reunião do grupo interministerial. Na semana passada, como ocorreu já o episódio em São Paulo, nós tínhamos nos reunido, eu, o ministro Flávio Dino, o ministro Márcio, o ministro Silvio, com a proposta de construir uma proposta interministerial para que a gente pudesse discutir ações para o enfrentamento à violência nas escolas brasileiras. Esse decreto, precisa ser um decreto interministerial, ele praticamente já estava em elaboração. Hoje será assinado pelo presidente, incorporando inclusive outros ministérios, como o Ministério da Comunicação, o Ministério da Saúde, pela questão da saúde mental. Incluímos também o Ministério da Cultura e do Esporte, exatamente porque são ações preventivas importantes. É preciso também, no momento posterior, envolver o Congresso Nacional. O ministro Dino, por autorização do presidente da República, como ação imediata, vai colocar à disposição recursos financeiros para apoiar estados e municípios na questão da ronda escolar, políticas que possam garantir não só prevenção, mas ações imediatas e concretas em relação à violência nas escolas.